É, tá gravando. Conseguiu pegar o pessoal? Vai levando aqui. Motinha bruta aqui, né? O sistema. Poeirão faz nada. E aí a gente consegue ver uma parte do rio, né? Podem ver o pessoal usa a parte viajada, os garçons. Gente, temos uma peculiaridade aqui, né? Essa placa aqui já avisa pra gente que a pontinha tá chegando. É. Ela fala, né, pra quem não conhece de placa, que a estrada vai se estreitar. Isso que eu acho bem legal, porque aqui, né, no meio do mato ainda tá bem sinalizado. E ali, gente, nossa ponte, não sei se vocês conseguem ver, né? Uma estrutura bem antiga de madeira. E... né, por aqui passam carros, né? Tem uma plaquinha ali avisando que é 15 toneladas. Eu não sei não se isso aguenta 15 toneladas. Vou parar a moto aqui pra gente mostrar melhor pra vocês. E, né, aqui essa plaquinha que fala 15 toneladas. O que vocês acham, pessoal? Aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui a estrutura aqui da ponte. Ela é toda em madeira, né? Eucalipto. Ó. Então, pessoal, é isso aí. Chegamos aqui na ponte. Espero que vocês tenham gostado. Tá. E aí a gente vai mostrando mais para vocês e até o próximo vídeo.